Ectoplasmia se refere a uma exteriorização de energias mais densas, a ponto de produzir o que é conhecido como efeito físico, ou os famosos fenômenos de efeito físico, né? A ectoplasmia é uma palavra que foi criada por Charles Richer no final do século XIX, né? Charles Richer criou essa palavra para se referir exatamente nessa época, onde ocorria uma série, teve uma abrangência muito grande de fenômenos, uma ocorrência muito grande de fenômenos de efeito físico, com vários médiuns famosos pesquisados por ele e outros grandes pesquisadores da época, e aí se criou essa palavra para se referir a essa energia que saía do médium, que saía daquela pessoa de efeito físico, capaz de produzir o efeito físico, e denominar essa energia que vem de dentro para fora. Daí a palavra ectoplasma. Esse ecto, ele tem o significado de o que vem de dentro, e o plasma como algo que vem de dentro, capaz de moldar alguma coisa. Esse moldar alguma coisa vem principalmente dos fenômenos de materialização, que eram os principais fenômenos ocorridos a partir da ectoplasmia. Nessa época, ali cerca de 1850 até 1920, houve um boom muito grande desses fenômenos. Tiveram vários médiuns aí, muito famosos, vale citar uma bem conhecida que a gente chama, que é Madame d'Espérance, ou Elizabeth d'Espérance, também conhecida como Elizabeth Hope. E a partir dela se produziam vários fenômenos, entre não só mesas girantes, levitação, materialização direta de espíritos, materialização direta de pessoas que já morreram. Então essas pessoas se materializavam nessas sessões a partir do que se percebia pela audiência, pelas pessoas que estavam presentes na sala de sessão dela. Saía como se fosse uma energia visível, uma fumaça que saía da boca dela, e a partir dessa fumaça isso aí era formado alguns efeitos que produziam mobilização das mesas, produziam materialização. É densa, é perceptível. E esse fenômeno, nessa época, eles começaram a, vamos dizer assim, chamar muito a atenção de vários pesquisadores. Chamaram a atenção, entre eles, Charles Richer, entre eles, Dr. Lombroso. Dr. Lombroso, que era um pesquisador cético, um cientista cético, ele, de alguma forma, criticava bastante todas as informações que adivinham sobre fenômenos, e ele achava que tudo era, vamos dizer assim, armações, ou não eram reais esses fenômenos, não eram legítimos. E ele, a partir de um convite, foi assistir uma sessão produzida pela médium Eusápia Palladino, que morreu em 1918, essa médium. E ele foi assistir a sessão da médium Eusápia Palladino, e nessa sessão ele saiu e fez uma retratação pública em um jornal, dizendo que tudo que ele tinha percebido naquela sessão era real, e desde então ele dedicou a sua vida ao contrário, não mais a perceber aqueles fenômenos, mas a buscar entender, a pesquisar e a se disponibilizar para poder descobrir médiums que trabalhavam com esse tipo de energia. Mas o fato foi que nessa época muitos fenômenos ocorreram. E esse fenômeno das mesas girantes, também tinha os fenômenos dos hacks, que a gente chama, que eram batidas na parede, que ocorreram, o primeiro que ocorreu foi com uma chamada
um grupo de duas irmãs, né, que eram médiuns, se chamavam Irmãs Fox, nos Estados Unidos. E elas faziam perguntas para um espírito e o espírito respondia as perguntas a partir de batidas na parede, sem ter nada batendo. Você ouvia a batida, mas não tinha nada. Então eles fizeram várias perguntas ali, aí vários cientistas vieram, fizeram muitas perguntas, e com essas perguntas conseguiram descobrir um crime que havia ocorrido naquela mesma casa, a partir desse espírito que passou, e ele tinha sido o alvo do crime, ele tinha sido assassinado, e comentou e passou toda a informação através desse fenômeno produzido pelas Irmãs Fox. Pois bem, todos esses fenômenos que a gente vê aí, que tem percepção, independente da pessoa ter algum tipo de parapercepção, são fenômenos que envolvem uma energia que é material, uma energia que ela é capaz de mover a matéria, capaz de fazer efeitos na matéria, na vida física nossa. Essa energia foi que foi chamada de ectoplasma, energia capaz de produzir o efeito físico. Todos esses fenômenos envolvem isso. E se entender o seguinte, essa energia do ectoplasma, ela vem de alguém. Então, se viu o seguinte, é o médium que é o veículo que promove, o manancial dessa energia que promove esse fenômeno, esse efeito físico, né? E outra contrapartida do médium é o fato de necessariamente ter que ter, para manipular essa energia, o que a gente chama de uma consciência extrafísica, um espírito, uma consciência que não tem mais corpo como nós, uma consciência que já vive em outro plano, ela que se utiliza dessas energias do médium para poder, a partir disso, produzir aí um determinado fenômeno, uma determinada ocorrência, né?
processo da ectoplasmia, ele ocorre a partir, como já comentamos, a partir de uma exteriorização de energias mais densas. Essas energias, qualquer pessoa é capaz de exteriorizar energias. Todas as pessoas têm energias, têm um corpo energético que nos liga com, vamos dizer, com os corpos mais avançados, que é o corpo emocional, psicossoma, e com o corpo mental, mental-soma. Todos nós temos esse corpo energético. A exteriorização é comum em todas as nossas relações, em toda a vida humana. Ela exige a troca de energias e essa exteriorização. O que diferencia uma esterilização comum da esterilização da ectoplasmia? A esterilização da ectoplasmia ela é mais densa. Saem como se fossem não só as energias todas desse corpo energético, mas também ocorre um processo de desmaterialização das células humanas, né, das células do corpo. Um ponto que a gente pode usar como técnica de desenvolvimento da ectoplasmia é exteriorizar as energias, começar exteriorizando, aprofundar e manter durante um longo período essa exteriorização. Nós costumamos trabalhar dentro da conscienciologia com uma exteriorização de 10 minutos, 15 minutos, dentro de uma prática da mobilização básica de energias. Se nós aprofundarmos essa exteriorização, por exemplo, para exteriorizar durante uma hora ou duas horas incessantes, isso de alguma forma vai começar a exigir tanto do médium, do quadro sensitivo, que aquilo ali começa a produzir o fenômeno da ectoplasmia. Das preocupações do médium ectoplasta, do sensitivo que mexe com energias ectoplásmicas, é de, trabalhar essa questão da saúde de uma forma a desassimilação. À medida que ele assimila as energias, ele precisa ter um domínio completo da desassimilação de quaisquer padrões de energia ou padrões somáticos mesmo que tenham sido absorvidos que não sejam dele. Então, para nós, hoje, mexendo com a ectoplasmia de uma forma mais avançada, o estado vibracional é ferramenta importantíssima e, vamos dizer assim, insubstituível.
sempre foi chamado ectoplasma, ou capacidade de produzir ectoplasma, como um dom, um gift, né, como os americanos colocam, sempre é alguma coisa no qual a pessoa ela vem com aquilo e ela não é capaz de desenvolver. Nós vemos ao contrário, que é possível sim desenvolver. Mas há que se identificar em determinados momentos se a pessoa já tem alguma predisposição, ou se ela já tem alguma capacidade, ou já consegue produzir algum tipo de fenômeno. Tenho várias manifestações ectoplásticas na área da cabeça, com pequenas emanações espontâneas na área dos olhos, ouvido e do nariz. E quase nenhuma manifestação clara de emanação ectoplástica ventral, bucal ou anal. As manifestações de maior ostensividade ocorreram durante a desconcidência do psicossoma, produzindo esfriamentos antebraços e das pernas, com raras ocorrências de reps projetivos ou corrente de ar ao exteriorizar energia. Devido à falta de controle, indago se existe alguma técnica para conseguir desenvolver o ectoplasma e controlar de maneira mais voluntária, além do estado vibracional. Olha, o estado vibracional é a base de tudo que diz respeito à energia. E isso envolve ectoplasma em tudo. Aí agora depende de você. Faça alguma experiência, por exemplo, com efeito físico. Eu promovo eventualmente fenômeno de ectoplasmia, porém não tive durante a infância e adolescência situações que o senhor mencionou, acidente, etc. O senhor poderia aprofundar o assunto? Sim, o problema todo é o seguinte: o que é que você promove e o que é que houve de resultado nisso? Se não teve acidente, o que é que teve? Teve algum benefício? Houve alguma construção? Teve algum fruto? Qual foi o resultado? Qual o saldo disso? Não teve nada. Então, a pessoa que é ectoplasta, nessa fase da adolescência, ela vai vivenciar, ela que já é ectoplasta por natureza, que não está desenvolvendo esse fenômeno, mas que já vem com ele desenvolvido, ela vai produzir alguns fenômenos nessa etapa da vida. Presença nos ambientes, ela modifica os ambientes. Então, a pessoa que é ectoplasta, ela começa a identificar assim. Aí, já fora da adolescência, serve como um bom indicador da capacidade nossa de ter ectoplasmia. Se você entra num ambiente e o seu estado emocional, ele muda o ambiente, você vê que as suas energias, elas têm uma potência, uma força capaz de mudar o ambiente. Então, ela começa. Isso aí é um bom indicador de que a pessoa tem ectoplasmia, que ela é um ectoplasta, capaz de doar energias densas. Isso, para mim, é um estudo interessante, porque a gente, às vezes, normalmente quem estuda esse processo de consciencialidade, de espiritualidade, acaba levando esse fenômeno que nós dizemos para um lado negativo, né? Como acidentes. Se eu vou e produzo uma coisa ruim no ambiente, então eu não sou uma boa pessoa, eu sou uma pessoa obsidiada, sediada, né? Uma pessoa sofrendo más influências, nem sempre.
Muitas vezes, isso quer dizer, esse caso, esse exemplo que eu disse, ele não se refere ao fato da pessoa ter alguma coisa negativa, mas ao contrário, ao ponto dela ter ectoplasmia e ela, qualquer pequeno distúrbio emocional nela, comum em todas as outras pessoas e que passariam despercebidos numa pessoa comum, no ectoplasta causa uma repercussão grande no ambiente. Entendi. Então, aquilo ali, ao invés de ser um problema, e é um problema naquele momento, mas ao invés de ser encarado como uma dificuldade, algo que tem que ser eliminado, deve ser encarado como uma oportunidade. Olha, eu tenho alguma coisa aqui que eu preciso domar, eu preciso compreender melhor. Talvez conduzir para... Conduzir melhor, algo... mas que é um poder. Que é uma esse poder, que é o mesmo que eu tenho com essas energias de produzir eventualmente um fenômeno não muito bom, pode ser utilizado para produzir coisas muito boas, como, por exemplo, a cura. Meu nome é Nelci, tenho 75 anos de idade. Eu tive linfoma não Hodgkin, tive muito ruim. Minha filha me trouxe aqui, não sei por como que ela me trouxe, e fiz o tratamento de quimioterapia, passei muito mal na quimioterapia lá no Hospital Servidor do Estado. Hoje eu estou bem, graças a Deus, ao Dr. Bezerra de Menezes, ao Frei Luiz, me trata aqui no Centro Frei Luiz. Não sinto mais nada, tem controle médico, mas nada tenho. Treze anos atrás, eu tive um câncer de mama. Operei pelo médico que trabalha também na sala 1, Dr. Frederico, da parte espiritual, e a parte material, para o Dr. Paulo César Frutuoso. Meu nome
Carlos Rogério. Na verdade, eu estou sendo atendido no Late Feliz pela segunda vez. O meu primeiro atendimento foi em 97, porque eu fui trazido por um problema no coração, que os médicos disseram que eu teria que fazer uma cirurgia com troca da válvula mitral por uma prótese, né? Então recorri ao Late Frei Luiz, foi feita a cirurgia e logo depois me submeti à cirurgia física por própria orientação dos médicos aqui dos amigos espirituais do Late Frei Luiz. Só que além de não precisar trocar a válvula mitral, né, que estava doente, os médicos disseram que a cirurgia foi muito bem sucedida, o clima muito bom, né? E não houve a troca, e os médicos falaram que talvez com 10 anos, 15 anos, tivesse que fazer uma nova cirurgia. Até hoje não precisei de fazer uma nova cirurgia, e a minha cardiologista disse que eu posso morrer de qualquer coisa, menos do coração. Acabei de ser atendida aqui no Lar do Frei Luiz, porque desde 2010 eu estava tendo problema com meus rins. Fiz algumas cirurgias, tive estenose de ureter, fiz 4 cirurgias no ureter, algumas internações, inclusive no CTI, e até que recorri ao Lar de Frei Luiz, consegui ser atendida aqui. Não só me trouxe benefícios por conta de que após o tratamento, um certo tempo do tratamento, meu rim, que estava praticamente parado, e eles inclusive questionando retirá-lo, meu rim voltou a funcionar, ainda claro, estou com uma insuficiência, mas ele aos poucos está retornando e eu sei que vai ficar completamente bom. E enfim, só tenho a agradecer a essa casa, não só pelo benefício que está me trazendo espiritual, mas me trouxe o benefício físico, sim, e mental. Cura de uma criança pela mãe. Ela coloca, a criança está com uma determinada doença, uma determinada mini doença às vezes, e ela vai, coloca as mãos sobre a cabeça da criança, enquanto ela está dormindo ou acordada, e bota uma vontade para exteriorizar energias densas para a criança. Aquilo ali é capaz de produzir uma cura. Num primeiro momento ela não consegue, mas com o exercício, com o decorrer da prática, a pessoa vai desenvolvendo a habilidade de cura, a habilidade de poder, a partir disso, é produzir ali um fenômeno de melhoria física em outra pessoa. A cura física é menos importante, mas, por exemplo, se eu consigo, com as minhas energias densas, exteriorizar, expandir e dominar, encher o ambiente com essas energias, a ponto de que as pessoas dentro desse ambiente que estejam com pensamentos, vamos dizer, menos saudáveis, melhorem seus pensamentos, se sintam melhores, mais equilibradas, mais felizes, também é um processo de efeito físico, de efeito das energias. Quanto mais energia densa ela tiver, mais essa força de fazer isso ela vai ter. A gente vê o seguinte, a capacidade da pessoa fazer assistência com essas energias densas fica muito grande, porque ela consegue expandir a sua realidade, o seu microcosmos para o macrocosmos. Ela consegue, vamos dizer assim, mobilizar ou modificar o ambiente ao seu redor para melhor. Então ela consegue, se ela estiver bem, fazer muito mais bem para os outros também. Nós já vimos o fenômeno mais, vamos dizer assim, conhecido e o fenômeno
mais difundido da ectoplasmia, o que ocorreu mais estudado, é o fenômeno da materialização. Ou seja, a partir dessa energia mais densa da ectoplasmia, se produzir vários tipos de materialização. Por exemplo, materialização de objetos, teletransporte de objetos que não estão aqui para um determinado ambiente. Como ocorria muito com Elizabeth d'Espérance, onde ela materializava vasos de plantas ou de plantas que não existiam na Inglaterra, onde ela trabalhava. Às vezes eram trazidas plantas por um fenômeno de materialização da Índia para aquela sala de fenômenos ali. Outra vez ela materializou um lírio de 2 metros de altura, chamado lírio dourado, né? E esse lírio dourado não existe. A planta que foi materializada, fotografada, estudada por diversos pesquisadores na época, não existe correspondente no mundo intrafísico nosso, na intrafisicalidade. Essa planta foi trazida direto, materializada do extrafísico. Outra forma de materialização que tem é a materialização de espíritos. Então, também aí ocorria materialização de espíritos ou de consciências extrafísicas. Elas, com o ectoplasma, densificavam a ponto das pessoas que estavam assistindo àquela sessão fenomênica conseguir tocar esse espírito materializado. Tocar, abraçar, como foi alguns casos de pessoas que estavam com entes que tinham morrido, né, que não estavam mais com o corpo físico, e estabeleceram um contato, mas não só o contato falado, mas um contato, inclusive, de toque com a consciência materializada. Agora, a gente vê o seguinte, esse fenômeno é só o mais básico. Uma série de fenômenos decorrem da ectoplasmia. Por exemplo, o que nós chamamos de semimaterialização. Pensamos o seguinte, qual o objetivo de nós, enquanto pessoas que trabalham com assistência a partir das energias, qual o objetivo da gente materializar um espírito inteiramente? Esse objetivo ele só se diz respeito exatamente para as pessoas que não têm nenhum tipo de para-percepção. Se a gente conseguir, ao invés de materializar 100% para que um cético perceba, se a gente conseguir fazer com um esforço menor, com um investimento menor, uma semimaterialização, ou seja, uma aproximação maior da dimensão extrafísica para a dimensão intrafísica, mas que aquelas pessoas com um pouquinho mais de sensibilidade já consigam perceber esses espíritos, essas consciências extrafísicas. Será que isso não é mais interessante? De alguma forma a gente não fica, vamos dizer assim, foca o fenômeno naqueles que têm interesse. Então a semimaterialização, nós vemos hoje, em termos de investimento
dos amparadores, as consciências amparadoras e das pessoas que trabalham com assistência, é um foco maior. Por quê? Ela permite com que a gente traga amparadores, a gente faça uma empatia, um rapport maior com consciências extrafísicas, sem necessariamente ter a materialização. Mas há um esforço da pessoa também no sentido de se mobilizar para chegar mais próximo do amparador. Arigol, eu falei com o Chico Xavier presente. Na minha condição de médico, esse povo me escutava demais no movimento espírita. Ele sabia da minha vida, as coisas todas que eu estava fazendo, sabia da minha clínica gratuita, todo mundo já me conhecia. O Arigol conhecia. O Arigol queria fazer uma cidade comigo. Eu ia governar o processo todo lá. Então nós íamos fazer um hospital, uma escola, centro espírita, um monte de coisa assim para atender criança, tudo, creche. A ideia era essa. Agora eu virei para o Chico e falei assim, olha, eu não posso aceitar nada disso e vou falar para ele aqui claramente. Ele vai morrer mais cedo do que eu e do jeito que eu traí, você pode marcar, ele vai morrer logo. Ele não fica aqui muito tempo. Aí o Chico, Valdo, insiste com ele, insiste. Eu insisti várias vezes depois disso. Agora, foi algum tempo depois, ele morreu na estrada do jeito que eu tinha falado. Conheci pessoalmente José Arigó durante 3 anos de convivência muito estreita, 1954 a 1956, sempre me pareceu um apóstolo legítimo da nossa causa espírita e, sobretudo, da mediunidade a serviço do bem, um pai de família exemplar, um amigo de todos os sofredores. Depois da nossa mudança para Uberaba em 1959, perdemos contato mais direto com Arigó. Não temos elementos para ajuizar da atuação de José Arigó no campo da mediunidade nos últimos anos. Agora, o melhor da história, a hora que ele entrava em transe, ele era outra personalidade, mas totalmente, às vezes até transfigurava o rosto. Agora, que o problema de energia dele era uma coisa fabulosa. Ele colocava a mão assim, ou caía aquelas gotas. Se orava, era medicamento. Então ele fazia assim, em cima do olho do cara, ou em cima de alguma coisa, que tudo mudava na hora. Eu vi isso tudo, todo mundo via. Outra coisa, era no claro, o sol, tudo. Entendeu? Ele era uma fábula em matéria de efeito físico. Foi o maior desses médicos todo o Brasil que eu vi. Vários médiuns de efeito físico, ou seja, médiuns ectoplastas, acabaram ocasionando a morte deles ou até doenças a partir do processo de trabalho com as energias ectoplásmicas, né? As energias da ectoplasmia, ectoplásmicas. Hoje, a pessoa para trabalhar com a ectoplasmia, dentro do que a gente propõe na conscienciologia, ela tem um domínio grande do processo das energias, ter também um domínio grande do seu processo emocional e saber o terreno onde está pisando. Diante disso, por exemplo, para que a gente entrar num processo de materialização que vai exigir praticamente, a ectoplasmia ela tira a energia das células, né? Há uma desmaterialização de células até, não só energia. Há uma parte do corpo mesmo que é doada, exteriorizada nesse processo. Mas se eu, a ponto de chegar na materialização, eu posso, ao invés disso, usar essas energias, por exemplo, para promover um fenômeno que nós chamamos de conexão do corpo mental, mental-soma, com o corpo energético, holochakra. Conexão mental-soma-holochakra. Se eu uso essas energias densas para promover essa junção, então você consegue, com essas energias densas, fazer com que uma pessoa, vamos dizer assim, que não tenha tido grandes expansões de consciência, ela acesse o mental soma dela, que é o corpo mental, e ela tem uma expansão de consciência. Essa expansão de consciência faz com que ela reflita, reveja toda a vida dela.
Então, a ectoplasmia é muito usada para, foi muito usada para como comprovação, como realmente pesquisa científica. Então, assim, em termos de comprovação, o que nós vemos é o seguinte: tudo que se pode fazer em termos de comprovação da realidade multidimensional já foi feito, já se tem. Tudo, projeção, todos esses fenômenos já foram ostensivamente comprovados. A técnica que a gente vê, uma técnica inicial, principal, é estudar. E como eu falei aqui, eu vou indicar para o espectador que queira realmente aprofundar. Buscar estudar a vida de alguns médiuns que trabalharam com isso. Por exemplo, esse que a gente já citou, Elizabeth d'Espérance, José Arigó, Eusápia Palladino, Eurípedes Barçanufo, Carlos Mirabelli, quem mais? As próprias irmãs Fox. Então, muitos outros aí, Stanton, Moses, então vários outros aí, médiuns que tiveram. Quando a gente entra, começa a estudar a vida dessas pessoas, entra na, o que a gente chama de psicosfera, ou, que é aquela, vamos dizer assim, o holopensene, que é o pensamento que imperava, o que impera ao redor das energias dessa pessoa, nós começamos a, de alguma forma, já entrar nesse espírito da ectoplasmia. E as energias, elas começam a se mobilizar dentro de você de uma forma mais densa. Então esse é um primeiro ponto, estudar esses métodos. O segundo ponto é se disponibilizar para assistência, com energias. Porque nós somos muito, muitas pessoas são assistenciais, ajudam, querem ajudar as pessoas próximas ou as pessoas de uma forma geral. Porém, se a gente colocar entre essas maneiras ou priorizar a ajuda com as energias, a exteriorização de energias, como essa que eu coloquei da mãe com o filho, a exteriorização de energias para as pessoas ao seu redor, a exteriorização de energias iniciando de uma forma amadora, mas progredindo para uma forma profissional, na qual você realiza essa exteriorização diariamente, a partir da técnica da TNF, isso vai produzir ou vai promover um fenômeno da ectoplasmia em você. Você vai ficar com as suas energias como se fosse assim, igual o atleta, cada vez mais fortes para que ela possa produzir um fenômeno realmente de efeito físico. Thank you.
a programação de vida, ela envolve uma série de materializações, uma série de resultados concretos obtidos a partir do seu esforço pessoal e da sua vontade. Uma associação que nós já podemos fazer imediata: materializações concretas produzidas a partir do seu esforço e da sua vontade, com a ectoplasmia. O que nós vemos? Toda materialização, toda realização que exige muito da pessoa, que vai concretizar algo definitivo, algo maior, ela vai exigir uma carga de energia densas, uma carga de energia, uma carga de domínio de energia, uma carga de, vamos dizer assim, investimento da pessoa para concluir isso. Vemos que o quê? Muitas vezes as pessoas têm conteúdo, elas têm intencionalidade positiva, elas têm, ou seja, têm tudo o que precisaria para concretizar, sabem o que querem, têm tudo o que precisariam para concretizar uma obra que elas planejam fazer, mas não conseguem. A energia densa é aquela capaz de, vamos dizer, abrir os caminhos, de ir contra os contrafluxos. A gente vê o seguinte: tudo que é novo, ele de alguma forma está trilhando um caminho do zero, está abrindo picadas, né? E está trilhando caminhos que não foram trilhados por outros antes. Então isso exige uma energia maior. As materializações normalmente feitas a partir de obras já feitas, elas exigem menos de nós. Mas quando nós pensamos em uma obra, vamos dizer assim, uma obra inovadora para o mundo, né, para a ciência como um todo, ela vai exigir de nós um grau de energias mais densas, um grau de compromisso, mas um grau de você ser capaz de materializar algo diferente. Dessa ectoplasmia também. Ela vai ser como se fosse assim, aquela grande gasolina, aquele grande diferencial, o que a gente vai conseguir colocar em nosso trabalho de assistência. Eu vejo que à medida que a gente se coloca para produzir esse tipo de fenômeno, à medida que nós nos colocamos para tentar dominar mais essas energias, várias superações são feitas. Você vê o seguinte: para você trilhar um caminho com energias densas, mantendo um nível de equilíbrio, como nós estamos todos aqueles outros médios lá que nós falamos, que tiveram vários episódios de desequilíbrio, isso exige da pessoa um domínio emocional maior, exige um autoconhecimento muito maior, uma compreensão não só das coisas que a gente quer, saber o que quer, mas também saber como você funciona, ou seja, saber quais são suas limitações, uma compreensão das suas reações perante a dificuldade, saber lidar com a vida intrafísica, muito mais também maduro. Então, essa caminhada evolutiva, ela exige isso de nós.
Thank you.
sugiro, comece com o domínio das energias, gente, cada um, você e todos, né, cada um, né, começando com o domínio de energia, mas depois, fazendo as experiências. Eu vejo o seguinte, nós, quando mexemos com as energias, não basta achar, não, minhas energias são positivas e elas fizeram bem para outra pessoa. Qual a prova que eu tenho disso? Eu realmente chequei se realmente as minhas energias tiveram um efeito? Tiveram um resultado? A energia que eu coloquei fez um resultado realmente? Os projetos que eu materializei, eles estão dando frutos reais, assistenciais? Então nós temos que checar o, que é o resultado das nossas obras. Não adianta a gente acreditar e, olha, eu estou muito bem, estou fazendo, temos que checar, assim. E eu vejo que com energia, principalmente com a ectoplasmia, os resultados, quando chegam, eles são inquestionáveis. São inquestionáveis. A energia, ela é... não tem como não se perceber na hora que ela ocorre. Mas quando ela não ocorre, ela deixa dúvidas, sim. Então é importante se colocar numa dinâmica de produção desse fenômeno para que a gente realmente chegue num ponto que a gente tenha confiança e certeza de que ele ocorreu. É um convite para aquele que quer pesquisar, aquele que tem a curiosidade sadia ao ponto de querer experimentar para ver, vamos dizer, onde isso chega, né? Esse aí, ele se coloca, obviamente, tem que ter essa abertura para ter a curiosidade para tentar, mas depois dessa tentativa, ele tem que, a certeza vem a partir do experimento. Então, não dá para ter certeza sem ter o experimento. Isso de forma alguma, não.